Inclusive, na minha opinião, a principal norma que tinha que ser feita para acabar com esse mangue, para acabar com a previdência social. Previdência social é a principal coisa que diminui o número de filhos e de famílias estruturadas. O cara sabe que tem dinheiro no fim da vida, não junta dinheiro e não investe em relacionamento e não tem filho. E a segunda norma que tinha que mudar era esse negócio de filho por DNA. Filho por reconhecimento funcionou bem demais durante 5 mil anos. Todo lugar que o negócio de filho por DNA aconteceu é absurdo. A mulher pode engravidar se quiser. Ela tem liberdade de utilizar anticoncepcional. Engravidando, ela pode tirar se quiser. Parindo, ela pode dar para doação sem registrar em nenhum documento nunca que ela foi mãe. Quantas vezes o cara tem para optar se é pai ou mãe ou não? No critério atual, se uma empregada doméstica pegar uma camisinha e engravidar, você é pai ou mãe? Um sistema desse é igualitário? Um sistema desse faz os homens precisarem das mulheres e o contrário? Hoje, o homem, quem faz a função do homem, que é a segurança e a provisão para a mulher, é o Estado, não é o homem. Ela não precisa de homem. E o homem com aplicativo não precisa da mulher. Acabou a família, né? Se vocês quiserem entrar em contato, supermestre@gmail.com. Daqui a pouco a gente vai rodar um papelzinho aí. Eu peço que vocês coloquem só o telefone de vocês. Vocês receberem um convite para fazer parte de grupos do WhatsApp que a gente discute não só Bitcoin, mas temas financeiros em geral. E temas que relacionam direito à economia. Se alguém tiver interesse, pega a listinha, bota o nome e o telefone, basta o prenome, você vai receber o convite se quiserem fazer parte do grupo. Se não quiser, não tem problema nenhum. Tem umas referências aqui que são importantes. Isso é mais importante do que a palestra. Se vocês quiserem aprofundar no tema, existe um roteiro pequeno de coisas que é importante que sejam lidas. Esse fake money, fake teacher, fake asset, seria um cara chamado Robert. Esse Robert é do pai rico, pai pobre. Kiyosaki. Quem que já leu aqui pai rico, pai pobre? Levanta a mão aí. Pelo amor de Deus, né? Só que ele admite que a fórmula do pai rico, pai pobre não funciona. Acabou. Acabou. Não tem mais juros negativos. Se você juntar dinheiro sistematicamente, 30 anos depois você vai ter menos dinheiro do que você tinha. A previdência complementar da Bahia rendeu 4,2%. Foi bom? Bom demais, maravilhoso, não é isso? 4,2% e o Estado imprimindo 16% de dinheiro. Você perdeu 12%. E aí, no composto de 10, 12 anos, vai funcionar esse juro, esse de composição de juros do pai rico e pai pobre? Esse livro admite que o pai rico e pai pobre não funciona, não funciona game over. Agora a conversa mudou. Skin of the Game, de Taleb. Taleb é o principal financista vivo, principal epistemólogo vivo, inclusive. Mercados financeiros fora do controle. O Mandelbrot, ele é o criador de várias teorias matemáticas, certo? Teoria dos fractais. É interessantíssimo, inclusive ele mostra todos os erros sistemáticos das finanças. The Bitcoin Standard, se quem falar inglês, esse é o principal manual de Bitcoin. Inclusive, se você ler esse livro, você vai entender a história do dinheiro, o que é dinheiro, o que é moeda, como funcionam os ciclos econômicos, como é a visão austríaca da economia. Olha, o negócio é o seguinte, um dos aspectos do educacionismo, de fazer as pessoas acharem que as faculdades que faz negócio de o cu é lindo, ser legitimada, uma parte essencial de dizer que esses mitos e mentiras são a verdade absoluta e oficial, é colocar pessoas cada vez menos qualificadas mentalmente, para lecionar e na mídia em geral, né? Vocês vendo, pelo amor de Deus, né? Você vê, esse pessoal que faz pauta hoje em dia de Folha de São Paulo e tal, há 20, 30 anos atrás, nem pisaria num jornal. Eu, na minha faculdade, na época que eu tinha aula, se eu parecesse assim, eu ia ser escaldado. Eu, como aluno de segundo semestre, eu ia ser escaldado porque eu tava de calça jeans, bicho. Era social para aluno. Para aluno. Hoje em dia você chega lá, parece que o professor saiu da boca de fumo, um craqueiro, o cara sandália havaiana. É isso, tipo assim, eu não estou dando uma de histérico, não é que a estética seja mais importante que o conteúdo. A questão não é essa, é de respeito, bicho. De respeito. Mas é isso, como os valores têm mudado sistematicamente, tem uma ótima linha effect. Todos os países que as pessoas passam a ter mais riqueza e escolaridade, gradativamente o QI aumenta. Linha effect, LYNN. O Brasil é o contrário. O Brasil é o único lugar do mundo que durante 40 anos, todas as décadas, o QI caiu. O QI médio do brasileiro é abaixo do QI mínimo para o cara ser recruta do exército americano. Os caras já fizeram pesquisa, tentaram várias vezes diminuir o QI. Você quer uma conclusão que não serve nem para marchar. Dizer, apontar fogo no cara, não adianta. Não vale a pena dar uma arma para o cara, se perder dinheiro, ele não vai render o treinamento e a arma do cara. É isso. Nós, o Brasil, enquanto continuar nesse processo de queda de QI, queda de poupança interna, queda de instituições, queda de fecundidade, envelhecimento, tem esperança, vai melhorar, Bolsonaro vai resolver para o Brasil? Vai resolver propondo aumento de Estado na Previdência, aumento de Estado no controle da corrupção,
que vai aumentar a corrupção. Então, todas as propostas até agora incidiram na lei de Mitchell. A lei de Mitchell é uma lei da economia austríaca que diz o seguinte: geralmente o cara que tem uma mentalidade infantil, ele não quer assumir responsabilidade. Moleque, não dá uma culpa nunca dele, não é isso? Tem que ser um homem para assumir responsabilidade, tem que ser adulto. A maioria das pessoas não são adultos, não são homem. O cara que acha que tem que ter uma previdência pública, o cara é uma criança mental. Ele acha que o futuro dele, da família dele, tem que estar na mão do político e não na dele, não é isso? Quem bota o futuro do seu filho, de sua mulher, na mão de outro homem é o quê? Só criança. Só criança mental. O político quer que seu filho seja rico, independente, seja rico, independente, inteligente, ou quer que seu filho seja submisso, burro, independente. O que que o político quer? Aí o cara, não, tem que ter educação pública. Isso é obrigação do governo. Ou seja, tem que escravizar mesmo meu filho. Eu quero que meu filho seja burro, submisso e pobre, não é isso? Quem tem que controlar a educação? É o pai ou é a Semi Neto? Ou é Temer? Dilma? Dilma vai controlar a educação do seu filho. Vai ensinar seu filho a quê? Eu não posso nem dizer aqui, uma instituição de respeito, mas o que ele vai ensinar seu filho a fazer? Hein? O livro mais importante que você pode ler na vida, se você está começando sua vida acadêmica, é um livro, não tem na lista não. Napoleão Hill. Pense em riqueza. Napoleão Hill, ele ensina como você tem que encarar a vida, encarar a Deus, encarar o sexo. A maioria dos bilionários tiveram esse livro como livro de cabeceira, certo? Inclusive, aumentou minha fé. Extremamente, se vocês puderem ler, leiam. Pense em riqueza. Acha PDF fácil na internet. Agora, para a sua vida pessoal. Agora, para a sua vida fora de casa. Para você ser capaz de discutir política pública. Existe um outro livro que tem 73 páginas, sem citações. É uma palestra como isso aqui, de Mises, na Argentina. Chama As 6 Missões. Se você não lê As 6 Missões, eu recomendo que você não emita nenhuma opinião pública sobre nenhuma política pública, que você vai estar falando merda. Tipo assim, se você não leu esse livro, não emita nenhuma opinião. Tipo assim, lê esse livro antes de você pensar em propor qualquer coisa para outras pessoas. As 6 Missões, de Ludwig von Mises. Tem de graça PDF na internet, em dezenas de sites. Vocês leem em 2 horas. O direito é uma matéria interdisciplinar. Ela é uma matéria trans, inter e multidisciplinar. Vocês são ensinados aqui que o direito é uma matéria isolada e que pode ser estudada isoladamente, como Kelsen, teoria kelseniana, não é isso? É kelseniana? Kelsen foi refutado por um aluno, Eric Vogelin. Quem já leu Vogelin aqui? Levanta a mão. Eric Vogelin, em alemão chama Vogelin. Ninguém nunca leu Anátema. O alemão, na Alemanha e a história. Pois é. O Kelsen foi refutado, na época, por um aluno. Certo? Tipo, aquilo ali, 90% daquilo ali não vale nada. O direito não existe isoladamente. Existe direito sem política, sem motivação? Existe juiz neutro? Existe legislador neutro? Existe norma hipotética fundamental? A norma hipotética fundamental passa pelo critério de Hume? Não passa. Deve ser, não pode ser produzido por ser, não é isso? Então, bora lá. Para você entender de Bitcoin, você tem que entender de tecnologia, que tem programação, que tem sistemas distribuídos, certo? Você tem que entender de economia, você tem que entender o que é base monetária, você tem que entender o que é dinheiro, você tem que entender o que é moeda, você tem que entender o que é custo de fricção, custo de transação. E para entender de Bitcoin, você tem que entender de governança. Governança é administração, mas ao mesmo tempo é direito, porque são regras, certo? Qual o tipo de regra é construída para que as pessoas tenham qual objetivo? E o Bitcoin, ele funciona porque as regras dele não são impostas. Ele simplesmente faz com que vale a pena ser cooperativo. Se você for oportunista em um sistema desse, você perde dinheiro. O Bitcoin não é uma democracia. O Bitcoin é uma holocracia. É um sistema de cada um faz o que quiser. Só que geralmente todos vão na mesma situação, porque a vantagem é para todos. Você pode fazer o que você quiser, ninguém força você a nada. E é por isso que o Bitcoin surgiu, essa ideia surgiu, dentro de ciclo de criptoanarquistas, de pessoas que chegaram à conclusão de que o Estado abusava do seu direito de imprimir moeda. Tanto é que no bloco Gênesis lá, a primeira mensagem que o Satoshi Nakamoto, que o criador do Bitcoin, escreveu foi: o governo da Inglaterra, há um limite no segundo bailout. O governo vai de novo imprimir dinheiro para salvar banco, para banqueiro ficar rico. É impressionante, né? O pessoal da esquerda no Brasil são devem mentais. O cara chega assim: precisamos reduzir o juro. Precisamos reduzir. No mundo inteiro a esquerda quer reduzir o juro. Quanto mais você reduz o juro, mais você aumenta a desigualdade social. Quanto mais baixo o juro, mais você valoriza os ativos. Quem tem ativos fica mais
rico. É isso que a esquerda quer? Desigualdade social? Você quer diminuir o juro? Você quer diminuir o juro à metade agora? Fácil. É só você facilitar a execução. Hoje em dia, se você pegar dinheiro emprestado e não pagar, você vai para a cadeia? Há 200 anos atrás, se você pegasse dinheiro emprestado e não pagasse, você ia para onde? Você virava escravo, sua mulher e seus filhos iam para o brega. A taxa de juros era 6% ao ano, não é isso? Você vai dizer, rapaz, é melhor pagar, não é isso? É? Eles iam chegar na sua casa e o que tivesse lá, isso é deles, não é isso? Seus filhos iam ser vendidos para o brega, sua mulher ia ser vendida para o brega e você ia para a roça como escravo, não é isso? Você ia pagar ou não ia?